Eu amo! Esse monstro, né? Ótimo. Eu amo! Esse monstro, né? Relaxa, só. Tudo bem aí? Welcome back to the channel. Now in today's video, I'm going to be posting a wide variety of chiropractic adjustments from some of your favorite chiropractors with some new additions. Also, all of their links will be in the description. That's where you can check them out directly. Now let's get into it and I'll see you on the next one. Up next, we have Kero Kiro. Alguma cirurgia estrutural? Uma vez eu quebrei um braço em 2005, mas... Qual braço? Isso. Tá, tem pino, alguma coisa? Não, só quebrou, ficou bonitinho. Traz o ar aqui pra debaixo do umbigo. Show. Lançadinho um pouquinho pra esquerda, mas coisa pouca. Seu ponto de equilíbrio tá aqui legal. Junta um pouquinho, abre um pouquinho as pernas na linha dos quadris, devagarzinho. Isso. Isso, já. Tá legal. Levanta desenrolando devagar. Como se fosse encostar as pernas. Isso. Show. Chega a incomodar alguma coisa? Tranquilo. Lateral. Outra. Show. Volta. Tranquilo. Tá. Senta pra mim virada pra cá. Show. Vou pedir pra você deitar de barriga pra baixo. Licença aqui, tá? Vou pedir pra você, Bru, elevar essa perna aqui sem dobrar o joelho. Estica ela o máximo que você conseguir lá em cima. Mais. Boa. O outro, se conseguir. Vai. Tá. Um lado é mais fácil que o outro? Você Esse lado aqui doeu. Deu uma esse lado fisgada. aqui te incomodou um pouco mais. É, deu uma fisgada. Eu vou ajustar agora a base do sacro dela. Eu percebo que o sacro dela está um pouquinho elevado para posterior e também ele está um pouquinho girado para a direita. Então eu vejo que ela tem um pouquinho mais de facilidade realmente para elevar de um lado do que do outro, porque existe uma pressão menor desse lado e uma pressão maior desse. Então eu quero abrir o espaço ali para a gente conseguir fazer com que esse movimento flua melhor. Aqui ainda tem um pouco de diferença. Eu acho que ela tem algum bloqueio forte lá na cervical. Vamos ver. Bru, eu queria fazer um teste aqui. Eu vou pedir pra você, quando ela estiver aqui, ó, quando ela vira pro lado direito, tem uma boa diferença aqui, ó. Vira pro centro. Quando ela tá no centro, tem diferença, um pouquinho menos, mas tem. Agora vira pro lado esquerdo. Não tem só alteração no quadril, tem também. Se tá torcido lá em cima, aqui também vai acabar torcendo. Então isso faz com que o quadril ele acaba se mexendo e aí aparece a diferença das pernas. Então por isso que não necessariamente aonde você tem a dor ou aonde tá tortinho é onde você precisa ajustar. Por isso que é importante você sempre fazer uma boa avaliação para você serem ajustados aonde precisa. Vai mais. É o que eu sinto. Essa vértebra, a segunda vértebra dela tá para trás e tá jogada para direita. Eu quero abrir espaço nela e trazer para o centro. Deixa eu ver um pouquinho. Estava precisando, foi bom ajuste. Foi ótimo. Eu sinto que ainda tem um pouco de tensão por causa da musculatura. Você usa muito celular? O celular é um grande inimigo, né? A gente fica com a cabeça decidinha assim para baixo. São hábitos, então estresse, né, influencia. Então eu sempre falo,
Claro, você se exercita, você se movimenta, mas a gente tem aqueles hábitos que não são tão saudáveis, né? Isso vai influenciando no nosso corpo. Então por isso que é importante você sempre verificar se tem alguma coisa errada ou não. Então, incomoda alguma coisinha? Não, tranquilo. Tranquilo. Diferente aqui ou igual? Igual. Uhum. Tá um bloqueadinho, mas deixa eu mexer um pouquinho só pra cá. Perfeito. Eu sinto mais presinho aqui, mas eu percebo que ela não estava sentindo dor. Então ainda não tinha dor, mas eu percebia que tinha um bloqueio. Então percebe? Tipo, o corpo, quando ele tem alguma dor ou algum processo inflamatório, ele precisa realmente ter algum problema antes. Show de bola. Vamos ver como ficou lá embaixo? Vira de barriga para baixo. Então, vamos ver. Boa diferença. Então tinha condições cervicais ali que alteravam o posicionamento do quadril. Eu acho isso muito legal. Vira para esse lado, grupo. Deixa eu trazer um pouquinho, tá? Tá. Tudo bem aqui essa posição? Sim. Solta lá. Tudo bem aí, por favor. E o resquício que tava lá? Sumiu. Zerado. Olha como ele vem. Show? Chega a incomodar, bro? Não? Ah, e tem? Aqui. Incomoda um Nossa, pouco, tem. né? Ah, mas vai ficar muscular? Sente pressão? Relaxa, só. Tudo bem aí? Eu tirei aqui um pouquinho mais fundo porque a sua musculatura aqui ela é bem forte. E eu percebo que tem uma falta de mobilidade grande bem nessa região aqui. Você achou gostoso? Doeu alguma coisa, Bruno? Não, Tá tranquilo. É só o susto mesmo. Vira de barriga pra cima, por favor. Pra você relaxar o corpo bem em cima da minha mão. Respira fundo. E solta. Ai. Ótimo. Foi excelente. Perfeito. De distância aqui tá tranquilo. Agora eu vou ver a mobilidade da dorsoflexão dela. Ver se tem algum mais travado que o outro. Até que vai bem. Talvez o esquerdo um pouquinho menos, ou o direito. Deixa eu conseguir trazer ele pra baixo de novo. Ótimo. Eu acho que os dois estão meio travadinhos, na real. Esse eu vou ter que abrir um pouquinho mais, porque eu sinto ele um pouco mais pra dentro. Ótimo, excelente. Caralho, isso é pro controle. Eu amo! Esse é o monstro, né? Entregou. Show. Essa abertura aqui. Ótimo. Solta um pouquinho mais.